o salário de uma mãe pureza como pode alguém proteger o filho contra toda sorte de pensamentos e atos impuros tão predominantes hoje em toda parte mesmo os pais que têm manchas em seu passado anseiam que seus filhos cresçam inclinados para a pureza e com elevados padrões dizem-nos os psicólogos que os que em sua juventude seguem os padrões bíblicos de moralidade são muito mais felizes no casamento do que os que não fazem? Lembro-me de ouvir um professor de filosofia, homem cristão, dizer que o que ele desejava para sua filha, antes de tudo, não era felicidade, mas santidade. Porque o fato surpreendente que ele descobrira. Era que a felicidade é um subproduto da santidade. Davi descobriu que a destra de Deus havia delícias perpetuamente, Salmo 16, versículo 11. E Cristo foi ungido com o óleo da alegria acima de seus companheiros porque ele odiava a iniquidade e amava a justiça, Hebreus capítulo 1, versículo 9. Não é, porém, tarefa fácil criar um rapaz ou uma moça, quando ao redor há tanta coisa para demolir e quando os padrões de moralidade são frouxos e inferiores. Nosso objetivo deve ser conseguir que eles queiram seguir o plano de Deus e creiam que o caminho divino, reto e estreito, é verdadeiramente o melhor e que no final o acharão abençoado. Como é certo que vão achá-lo. O fator importante em todo esse problema é que há necessidade de uma aproximação muito íntima e completa, confiança entre a mãe e o filho. Tal aproximação deve ser cultivada e mantida desde a mais tenra infância. Se essa intimidade construir o padrão do lar, a mãe sempre terá tido oportunidades de semear o tipo de atitudes que favorece o modo elevado de pensar e viver. É maravilhoso. Quando o filho pode desenvolver um padrão de pensamento verdadeiramente cristão, com vistas ao amor, ao casamento e à vida. Talvez o ponto principal seja convencer nossos filhos de que a felicidade que eles desejam se encontra em aguardar a oportunidade que Deus oferece e seguir o plano divino para o amor e o casamento. Há tantos livros. De pensamentos sublimes que devem estar ao alcance de jovens, de crianças e jovens, livros que favorecem esse tipo de pensamento. As opiniões podem diferir, mas os livros cristãos escritos para orientar a juventude têm satisfeito a necessidade entre os adolescentes? Os pais que têm filhos que gostam de ler são felizes neste ponto. Muitas vezes eles podem pôr meio dos livros. Fazer que suas ideias sejam compreendidas? Também os pais devem cuidar de que os amigos de seus filhos sejam propensos à pureza. Se possível, devem se frequentar uma igreja ou acampamento bíblico onde seus filhos possam encontrar-se com jovens que têm ideias e padrões cristãos. Em nossas conversas com os filhos é bom que sejamos fiéis em ressaltar lhes o resultado, os resultados desastrosos que vemos ao nosso redor, oriundos das pessoas que não observaram a lei de Deus. Uma mãe permitiu que sua filha de 15 anos comparecesse a uma classe bíblica em um lar para mães solteiras. O que a filha viu era digno de uma centena de sermões sobre o salário do pecado. Muitas pessoas sempre. Serão sempre gratas ao Dr. R. McKewking por sua fidelidade em manter o padrão divino de pureza para os jovens que foram para o centro de conferências Ben Limpen. Há ministros que parecem evitar o assunto porque ele não é popular. Através das mensagens do Dr. McLink, milhares de jovens estabeleceram. Como alvo procurar agradar o Senhor em sua vida social, em seus encontros, e por causa disso sempre houve vidas muito melhores. Um dos muitos pontos valiosos que o Dr. McKeelkin acentuava era que não bastava guardar o Sétimo Mandamento. Exteriormente, era preciso, como Jesus ressaltou no sermão. Do monte, o sermão da montanha, Mateus 5, 6 e 7. Que os pensamentos fossem puros. Uma mãe cujos sete filhos, cujos sete filhos vieram a ser pessoas de bem, costumava mandar os filhos para a escola com este versículo. Sobretudo o que se deve guardar, guarda o teu coração, porque dele procedem as fontes da vida, Provérbios 4,23. E ao dizer-lhes isso, acrescentava: ninguém pode feri-los de fora, somente do interior é que vocês podem ser verdadeiramente feridos. Este é o alvo para o qual devemos trabalhar: fazer que nossos filhos sejam fortes, limpos e puros no interior. Se forem assim, então eles podem viver sem que sejam alcançados pelos fogos da licença e que o circunda.